Maritaca é um termo popular para se referir às diversas espécies de aves da família dos psitacídeos. Dependendo da região, as maritacas são assim denominadas para as aves de médio porte, menores que os papagaios. Dentre as diversas formas populares e regionais, a maritaca é também chamada de maitaca, baitaca, cocota, humaitá, maitá, soia, suia, caturrita, entre outras tantas. Quanto menor o grau de conhecimento em relação às diferenças entre as aves, a tendência é chamar de maritaca ou maitaca, todo psitacídeo menor que o papagaio.